rapaziada, é a continuação do vídeo. Só que eu vou filmar aqui. Um pouco de Santana de Parnaíba pra vocês aí. Senão o outro vídeo ia ficar muito comprido. Tá passando o Cajamar, rapaziada. Primeiro, há uma pipa lá na árvore. Meu Deus, para, cara. Você vai bater de frente com o carro. Parece que é louco. É, tá vendo um maluco atravessando o carro. Vai meter a mão na buzina e não vai parar a moto. É pra cavar, né? Tem jeito de correr aqui com um botijão de... empilhadeira, não. Eu acho que é botijão de empilhadeira esse aqui, eu não sei. É muito parecido, cara. Tá vendo essa moto aí, ó? Os caras falam que é boa pra colocar pra trabalhar, hein? Dafra, acho que é Dafra. Qualquer dia eu vou comprar uma pra ver. Será que é Dafra? Esse é Dafra. Dá 150 por hora, anda bem. A loja.
vaciladinha já era. Força tática. Ai, que campo bonito! Você é louco! Nossa, o ônibus tá pra toda a visão da gente, não tá vendo nada. Parou a motoca dele, hein? Bem-vindos a Santana de Parnaíba! Vá, vá, vá.
pneus. Aí, ó. Você vai pela Zambota? É, vou cortar aqui por dentro, vou sair lá no Castelo Branco lá. Você vai pela Castelo? É, vou cortar aqui por dentro, aqui, sabe, no mato aqui. Não lembro o nome da estrada ali. Ibiúna é pro lado de Atibaia ali, não é? Não, São Roque. Ah, é São Roque? É. Ah, tá certo. Jarimbu, cara. É isso. Como que é o nome da estrada ali mesmo? Não lembro o nome da estrada. Dentro, é a Estrada do Suru? Estrada do Suru, isso. Aí você sai no 44 lá, né? É. Aí dali é rapidão, mano. 20 minutos. É, porque ali, de 44, acho que Biúna deve dar mais uns... Quer ver, ó? Vai dar uns... 30 quilômetros, né? É, uns 38 por aí. E a Estrada do Suru é tranquilão. É, ali é de boa. Melhor do que pegar a rodovia. Esqueci de guardar as capas. A Castelo tá cobrando pedágio de moto já ou não? Ah, nem pode, né? Tá bom, né? Hã? Quem cobra de moto é a Fernão. Fernão cobra. É mais rodovia federal, né? É federal, né? A Dutra já não tá cobrando mais. Não, eu pego ela, às vezes ela cobra metade do carro. É. Ah, tem uns pedágios aqui e é puxado, hein? Cê é louco, quando eu vou pra Santa Catarina vai uma fortuna, mano. As coisas pra lá é tudo caro. É, cara, tem que fazer milagre. É. Mas essa roda aí já me ajudou. Ela sentou, as outras peças aqui ficavam balangando, mano. É, você colocar ela, ela encosta na caixinha ali e vai embora. Agora vai embora, agora tá de boa. Já cheguei a levar 60 kg na moto, mano. Peça de caminhão, peça pra caramba, mano. É, tudo ferro, né? É, peça pra caramba. Aí já era. Falou, grande. Falou, Deus abençoe aí. Tá carregado, rapaziada do céu. Cê é louco. Papai, não tem mais marcha não? Não tem mais marcha, não? Agora o segredo é não deixar cair pro lado. Cair pro lado e ferrou. Pior que não dá nem pra tirar a foto do jeito que eu tô aqui, ó. Sabia? Ó, já tem mais um serviço pra curtir, ó. Graças a Deus. Você viu ele falando? Ô, oh, será que ele quer contramão? Mano, que contramão, meu Deus do céu. Agora já foi. Ué, mas antes não era, pô. Contramão mesmo, louco. Eu nem liguei, eu nem liguei, não. Ah, mas aqui é de boa. Nem me toquei, pô, que era contramão ali, ó.
Mas de moto pode, né? Rapaziada, vou finalizar o vídeo aqui antes que a câmera descarregue. Isso aí, rapaziada. Fiquem com Deus. Tamo junto, rapaziada.